No último vídeo praticamos a adição de números pequenos. Por exemplo, se nós tivéssemos 3 mais 2, podemos imaginar que tínhamos 3 limões, 1, 2, 3, e que tínhamos 2 limas. 1, 2. E agora podíamos fazer a contagem. Portanto, adicionando 3 a 2. Quanta fruta é que íamos ficar no final? Íamos ficar com 1, 2, 3, 4, 5. 5 peças de fruta. 3 mais 2 é igual a 5. Também já vimos que 2 mais 3 também é igual a 5. Isso faz todo sentido, porque 2 limões mais 3 limas continuam a ser 5 peças de fruta uma, duas, três, quatro, cinco peças de fruta. Portanto, na adição, dizer dois mais três ou três mais dois vai dar ao mesmo resultado, que é cinco. Hum, no outro movido, também vimos outra técnica de contar, que é desenhar uma linha ou um eixo. E neste eixo podemos marcar todos os números que nós quisermos, desde os mais pequenos até aos maiores, como cem, mil, um milhão. Também podemos usar o eixo para marcar números negativos. Noutro vídeo estudaremos os números negativos. Mas para já vamos aprender os números naturais. E o primeiro número natural que temos é o zero. Vamos marcá-lo. O zero significa o vazio. Se eu tiver zero limões, não vou ter nenhum limão. Então vamos continuar a marcá-los. Vamos ficar aqui com o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7. O 8, o 9, o 10, o 11, o 12 e ainda temos espaço para o 13 e para o 14. Podíamos continuar pelo 15, 16, a 17, a a 18, mas vamos usar agora o eixo para marcar estas adições: o 3 mais 2 e o 2 mais 3. Como vimos no último vídeo, marcamos o 3 e vamos continuar adicionando-lhe 2. E como é que se faz isso? Adicionamos mais duas limas ou outra peça de fruta. Por exemplo, no último vídeo usamos o abacate. Agora podemos marcar com outra cor, pode ser a cor de laranja, e marcamos do 3 para o 4 e do 4 para o 5, que é exatamente o mesmo resultado que obtivemos há um bocado. Tínhamos três limões, somamos duas limas e obtivemos cinco peças de fruta. Vamos olhar agora para outro exemplo, em que trocamos a ordem. Temos o 2 primeiro, portanto começamos a 2 e vamos adicionar 3 objetos à sua direita: limões ou limas ou abacates. Então vamos lá começar. 1, 2, 3. Voltamos a terminar no número 5. Como estávamos à espera, 2 mais 3 é igual a 5, da mesma maneira que 3 mais 2 também é igual a 5. Está feita a revisão do último vídeo das duas técnicas de contagem. Vamos agora avançar com exercícios um pouco mais complicados e no próximo vídeo vamos aprofundar um bocadinho mais os números e pensar até o que é que os números significam. Vou utilizar outra cor e também vou posicionar os números de uma maneira ligeiramente diferente. Vamos imaginar que eu quero somar o número 9 com o número 3. Como já vimos, podemos usar a técnica de contar, desenhando bolas, objetos. Vamos agora utilizar as estrelas. Então vamos desenhar nove estrelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora vou desenhar 3 uh, objetos de outra cor. 1, 2, 3. E como fizemos nos exercícios anteriores, fazemos a contagem de quantas estrelas temos no total. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então temos 12 estrelas. Portanto, 9 mais 3 igual a 12. 9 mais 3 igual a 12. Podemos também utilizar a outra técnica do eixo ou da linha. Vamos marcar o 9 e vamos adicionar 3 estrelas à sua direita. 1, 2. 3 estrelas e obtivemos o mesmo resultado, o 12. Sem surpresa, as duas técnicas que já aprendemos revelam os mesmos resultados. Na técnica da contagem, 9 estrelas amarelas mais 3 estrelas cor-de-rosa são 12 estrelas. E na técnica do eixo, começamos no 9 e adicionamos 3 elementos à sua direita e acabamos no número 12. Portanto, 9 mais 3 são 12. O que 12 tem muito interessante é que é diferente do 9 e do 3, porque 12 é composto por dois dígitos. E daqui a é um bocadinho já vamos aprofundar um bocadinho essa situação. Vamos agora utilizar um exemplo um bocadinho mais complexo. Vamos utilizar o exemplo de, por exemplo, 27 mais 15. Como é que vamos resolver esta, esta adição? Se tiver muito tempo e tiver uma folha muito grande e não se importa com as pessoas olhar para si, podia desenhar, por exemplo, 27 círculos mais 15 círculos de outra cor, somar os círculos todos e isso iria lhe dar a solução. Ou então podia desenhar sobre um eixo, começava no número 27 e adicionava 15 elementos à sua direita. Mas isso ia demorar muito tempo e imagine se os números ainda fossem maiores. Ia demorar muito tempo para fazer uma adição simples. Então, como é que as pessoas fazem a adição de números compostos por dois dígitos ou mais? Vamos aprender esta nova técnica e resolver vários exercícios para memorizar este mecanismo novo que vamos aprender. Então, começamos por definir que o número 7 é o número das unidades. As unidades de um número estão sempre representadas o mais à direita possível. E por é que chamamos ao 7 as unidades? Porque 27 são 20 mais 7 unidades. Imagine que são 20 estrelas mais 7 estrelas. E o número 2 representam as dezenas. O 2 à esquerda do 7 representa as dezenas, porque está a representar o número 20, no 20 mais 7. O número 20 são duas dezenas. Por isso, podemos representar as dezenas pelo 2. Vou voltar a repetir. O 7 representa as 7 unidades da adição 20 mais 7. E o 2 representa as duas dezenas que são iguais a 20. A maneira como resolvemos estes problemas é olhar para os números das unidades e somar esses dois números primeiro. Então, começamos por. Fazer essa adição e vamos esquecer o resto dos outros números. Por isso vamos começar por adicionar o 7 e o 5. Se ainda não conseguis fazer isso de cabeça, podemos utilizar o eixo. Então vamos marcar o 7 e vamos adicionar 5 elementos à sua direita. Vamos obter outra vez o número 12. Vamos tomar essa nota. Sabemos que 7 mais 5 são 12. Então, 7 mais 5 são 12. Mas quando queremos escrever, anotar isso abaixo da linha da nossa adição, não vamos escrever para já o número 12 completo. E eu explico isso num próximo vídeo. Mas para já, só vamos escrever o 2 e o 1 vamos, vamos transportá-lo e escrevê-lo em cima do 2. Uma razão simples para fazer isto é que no lugar do 2 só temos espaço para um dígito. E 12 é constituído por dois dígitos. Se quisermos aprofundar um bocadinho mais esta questão, podemos verificar que o número 12 é na realidade composto por 10 mais 2. Isso é a mesma coisa que dizer 12. 10 mais 2. Portanto, dizer 7 mais 5. É a mesma coisa que dizer 12, que é a mesma coisa que dizer 10 mais 2, que são uma dezena mais duas unidades. Portanto, escrevemos essa dezena em cima do 2 na posição das dezenas, porque 7 mais 5 é uma dezena mais duas unidades. É mais simples dizer que escrevemos as duas unidades e transportamos o 1. E agora fazemos a mesma coisa nas, na posição das dezenas. Sumamos o 1 com o 2 com o 1. Vamos ver outra vez utilizando o eixo. Então, nós começamos pelo, por desenhar o 1 e vamos adicionar-lhe 2, certo? Porque temos uma dezena mais duas dezenas. Então, começamos no 1 e adicionamos 2 e ainda vamos ter que acrescentar mais 1. Por fim, ficamos com 4. Então, o resultado final são 42. E esta técnica é muito fácil, certo? Porque não tivemos que desenhar 42 números numa linha. Só precisamos saber quanto é 7 mais 5 e 1 mais 2 mais 1 para saber que 27 mais 15 são 42, certo? Vamos fazer outro exercício. Vamos dizer que hum, nós temos 78 mais 3. Vamos fazer o mesmo raciocínio que fizemos no último exercício. Primeiro, vamos olhar só para as posições das unidades. 8 mais 3. Se calhar já conseguimos fazer isto na nossa cabeça. Vamos ver. 8 mais 1 é igual a 9. 8 mais 2 é igual a 10. Por isso, 8 mais 3 vai ser igual a 11. Concluímos, então, que 8 mais 3 é igual a 11. E chegamos ao resultado que nós queríamos. Portanto. Vamos ver, temos 8 mais 3. Como no anterior exercício, não vamos escrever 11. Vamos escolher o 1. O outro 1 das dezenas, vamos transportá-lo e escrevê-lo em cima do 7. Uma dezena mais uma unidade são 11. Como fizemos no exercício anterior, uma dezena mais 7 dezenas é igual a 8 dezenas. Portanto, 78 mais 3 é igual a 81. Mas agora quero-lhe mostrar que nem sempre precisa de transportar as dezenas. Só quando o resultado da adição das unidades é um número com dois dígitos. É que utiliza o transporte. Se tiver 56 mais 2, aqui posso dizer 6 mais 2 são 8, certo? É uma adição que já conseguimos fazer. E agora não preciso de adicionar nada ao 5, por isso basta trazer o 5 para a beira do 8. Então, 56 mais 2 é igual a 58. E este exemplo até podíamos ter desenhado no nosso eixo, mas não íamos começar no zero porque é melhor começar no número 50 e ficamos com o número 49 à esquerda. E à direita temos o 51, o 52, o 53. É melhor começar com o um número mais alto. Vamos começar pelo número 55. 56, 57, 58, 59. Mas se nós começarmos no 56, ali mesmo, e agora adicionamos 2, vamos 1 um e 2 e terminamos no 58. Até o próximo vídeo e boa sorte!